um cerveja na zona, senhora. O seu trabalho. Isso. Qual o endereço da senhora? Desculpa, cadê o endereço da senhora? Não, eu não dou endereço pra senhora. Eu não dou endereço pra senhora. Eu te pergunto aí. A senhora sabe onde é o batalhão? Não. Não sabe. Identifique quem é a senhora primeiro. Identifique quem é a senhora primeiro. Sim. Que educação tu tem, né? Bom dia, gravar aí. Sim, grava mesmo. Que educação tu tem, né? A senhora tem mais ainda, ó. Bater palminha pra senhora. Não precisa, meu amigo. A senhora tinha que ter humildade. E aí, Negão? E aí? A senhora tá presa. Presa? A senhora tá presa. Pode prender. Ó, vocês, todo mundo, viu? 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 Me chamaram. Ai! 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 Abre o abre o abre o abre aí, vai deixar, só puxar. Senta aí. O Negão, você vai ver quem que é o Negão. Abre pra dentro. Tem Negão, tá presa ainda? Pegou alguma coisa. Só vai ver quem que é o Negão. Sim, vai lá. Só vai ver quem que é o Negão. Vai na chave. Faz um certo momento primeiro. Joana. Não tá percebendo? Racismo. Só segura essa porta aqui. Segura, por favor. Segura. Chama. É racismo isso aí. Eu filmei aqui. Racismo! Vai, puxa! Sou mesmo! Puxa a pé! Sou! Joga pau! Sou sim! Vagabundo faz tudo que faz, você quer defender ainda? Vai lá na minha cara, ô vacilão! Vai lá na minha cara, ô vacilão! Mas é verdade! Fala é mero! A senhora só tá descomplicando! Não descomplicando mais! É, agora eu perdi o filho pra casa em forma na maior educação. Aqui, vai lá, prende. Depois, por gentileza, só põe a perna da senhora também. Foto.